agir. Está aqui, voltou. Tá brincando comigo? Que bom que voltou. Quanto tempo? Menos de 20 minutos. Eu consigo chegar ao portal antes que se feche? O REP dele não funciona. O sistema elétrico está em curto. O carro afundou na água duas vezes. Você consegue, Taro. Mas temos que nos concentrar em manter o controle na hidroplanagem. Vamos nessa. Mesmo que consiga, como saberemos se virá pra cá e não trará os drones com ele? Eu não sei. Vamos esperar que não. Começar a desviar, não tente corrigir. Ele conseguiu. Até que ele é um bom piloto. É, para um maniac. É, sim. Ele é o melhor.